Não sei se vocês trabalham com computador o dia inteiro assim como eu, né? No notebook menos, trabalho um pouco menos aqui, mas ainda assim trabalho. Mas existem algumas posições, né, na hora de você estar digitando, e assim, com pouco de inclinação, você pode melhorar muito essa experiência, né? Isso tem a ver com saúde, né, ou coisa do tipo. O fato da tela estar um pouco mais alta também já melhora a sua postura. E existem produtos e acessórios que ajudam nisso. E a Baseu é campeã com relação a isso. Por quê? Eu tô com esse notebook aqui, às vezes eu trabalho o dia inteiro nessa posição aqui, o dia inteiro aqui nessa posição, e tem hora que dói, né? Dói o pulso aqui. Só o fato, de repente, de eu inclinar esse notebook assim, já ajuda tanto na posição aqui, né? Dos braços e também dos pulsos, né? Da digitação. Quanto também na postura ao olhar para a tela, né? Você fica um pouco mais posturado, assim como essa foto que está aparecendo aí na tela para vocês. E cara, por que que eu falo da Baseus? Porque a Baseus sempre tem um produto para te ajudar. Vai aparecer aí na tela para vocês. Esse produto é um produto bem legal, que são suportes para notebooks, né? Para você aumentar o notebook. Eu sei que existem outros tipos de suportes, tem aqueles suportes de plástico, outros de metais, mas normalmente esses suportes eles são muito grandes. E de repente você vai levar o um notebook para algum lugar, para trabalhar numa empresa, para você estudar, você precisa transportar um notebook, você não vai transportar também um suporte. Aí que esse produto que apareceu na tela para vocês vem a calhar, porque é um produto que você vai colar embaixo do seu notebook, né? Com a fita 3M, tá? Você vai aumentar o notebook da distância da mesa. Tem duas posições, né, para você estar utilizando. Tem uma posição de 18 milímetros, que seja 1 centímetro e 8, quase 2 centímetros, e outro de 2,8, seria 2 centímetros e 8 ali de distância da mesa. Até, claro, você vai posicionar melhor o seu notebook e ainda assim você vai ganhar com relação à ajuda na dissipação térmica do seu notebook, né? Porque aqui a maioria dos notebooks games, o ar sai por baixo, então aqui ele vai sair muito mais do que se ele ficar embaçando, encostando na mesa. É só levantar ele e colocar a mão embaixo, você vai ver que a mesa está quente. Então esse produto é bem legal com relação a isso e eu vou fazer um unboxing dele aqui com vocês, cara. Comprei na China, comprei no AliExpress, vou deixar um link aí na descrição também. É um produtinho muito bom mesmo. Acabei não trazendo aqui uma faca, olha só. E os produtinhos da Baseu sempre vêm nessa qualidade, né, cara? Sempre eles mandam completinho, com acessórios, tá? Com manuais, né? Adesivos. Aqui vem um produto. Olha que legal! Eles mandam um produto para limpar a tela do seu notebook. Olha que capricho, né? Deles, né? Vem uns adesivozinhos, né? Vem um paninho de limpeza. Vem um pano de limpeza de tela e vem um paninho para você limpar a tela aí do seu notebook, tá? Legal demais. E olha como é que eles são, galera. Eu comprei na cor preta porque o meu notebook é preto, tá? Mas tem um cinza também. A qualidade disso aqui é impressionante. É impressionante. É metal, tá? Totalmente metal. Tem um acabamento de borracha, porque é a parte que vai ficar encostada na mesa para de repente você não encostar na sua mesa, tá? Então aqui vem uma fita 3M para você fazer a cola no seu notebook. E é bem legal porque você vai colar assim no seu notebook, você pode utilizar assim nessa posição e tem uma outra posição também, ó. Você pode utilizar assim. Então são duas posições. Aqui você tem uma distância, se você tiver colado na mesma distância de quase de 2 centímetros, 1,8, e se você usar ele nessa maior distância aqui, ó, você vai ter uma distância aí cerca de 2,8 centímetros, tá? Sem enrolar, já vou colocar no meu notebook aqui. Galera, acabei de colar aqui, como vocês podem ver, os dois, ó. Eu acho que ficou muito bom. E, cara, essa cola 3M cola de verdade, tá? Eu posso puxar ele aqui assim, ó. Vendo, ó? Posso puxar ele aqui assim e posso puxar ele aqui também, tá? Aqui que vocês podem ver nesse notebook, eu tenho uma porta RJ45, né? Que é aquela porta. Deixa eu ver se tem zoom aqui.
que é aquela porta para conexão de internet, então eu não pude colar muito para cá, mas ainda assim eu consigo levantar aqui para conectar. Só para vocês terem uma noção. Boa, cara. Cara, posição ideal, tá? Ficou muito bom, né? Deixa eu levantar ele aqui. Ficou muito bom mesmo. Vamos posicionar ele? Boa também. Quem gosta ele pequenininho assim, show de bola, não tenho o que reclamar. Show de bola, galera. Olha só como é que ficou a posição aqui. Ficou muito melhor para trabalhar, mas muito melhor mesmo. Show de bola. Eu vou até deixar um videozinho aí do antes e depois, né? Antes de eu ter colocado e depois de eu ter colocado, como fica a posição. Gostei demais. É claro que eu vou deixar os links aí na descrição para você, caso você está precisando de um produto como esse. Super, vale, mas vale muito a pena mesmo. Inscreve no canal e ativa o sininho para mais vídeos de tecnologias como esse aqui para vocês. Valeu, até a próxima e falou!